Olá, pessoal! Hoje eu quero compartilhar com vocês uma história que mora nesse livro aqui, O Menino que Foi ao Vento Norte, de Bia Bedrão. Só que ao invés de fazer a leitura, eu vou contar essa história do meu jeito. Diz assim: Era uma vez um menino que saiu para fazer comprinhas para sua mãe. Quando ele estava voltando para casa, o vento soprou tão forte que levou as comprinhas que ele estava carregando. Ai, socorro, socorro, seu vento! Não, não, esse vento vai me levar! O menino foi até a casa do Vento Norte para reclamar com o vento assim: Como é que é, seu Vento Norte? Isso não é, não é, não é coisa que faça. O que é que eu vou dizer lá em casa para mamãe? O que é que eu vou dizer lá em casa? Olha aqui, menino, eu sou o vento, eu tenho que ventar, eu não fiz por mal, mas eu vou lhe dar um presente. Eu vou lhe dar uma toalha mágica. Toda vez que você estiver sentindo fome, você diz assim: bota mais a toalha, que coisas gostosas vão aparecer para você comer. Agora vá, menino, vá e não me perturbe. O menino voltou feliz da vida com o presente que o Vento Norte havia lhe dado. Mas como já estava tarde, ao invés de ir direto para casa, o menino parou no meio do caminho, numa hospedaria que tinha lá. O menino chegou todo exibido, mostrando o presente que tinha ganhado. Bota a mesa, toalha! E não é que apareceu um monte de coisa gostosa para o menino comer: pastelzinho de camarão, um bolo de chocolate, suco de laranja. Ai, o menino comeu tudo e de barriguinha cheia deitou feliz da vida. Acontece que o dono daquela hospedaria era um ladrão que no meio da noite foi lá, pegou a toalha mágica e colocou uma que não era mágica no lugar. Quando o menino se levantou, ele acordou e foi direto até a casa da sua mãe. Mãe, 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 benção, mãe. Mãe, mãe, você não sabe, mãe. Eu ganhei um presente do Vento Norte, mãe. É uma toalha mágica. Quer ver só, mãe? Quer ver só? Bota a mesa, toalha! Bota a mesa, toalha! Mas a toalha não era mágica, o menino não sabia. E mais uma vez, ele voltou lá na casa do Vento Norte para reclamar. Como é que é, seu Vento Norte? Isso não é, não é, não é toalha mágica. O que é que eu vou dizer em casa para mamãe? O que é que eu vou dizer em casa? Olha aqui, menino. Eu lhe dei uma toalha mágica, sim, senhor. Mas agora eu vou lhe dar um outro presente. Eu vou lhe dar um carneiro mágico. Toda vez que você estiver precisando de dinheiro, é só você falar: dinheiro, carneiro, que ele vai colocar moedas de ouro pela boca. Agora vá, menino, vá e não me perturbe mais. O menino saiu feliz da vida com o presente. Mas como já estava ficando tarde, ao invés de ir direto para casa, o menino foi de novo lá naquele hotel. Chegou exibindo o carneiro mágico e foi logo testando. Dinheiro, carneiro! E não é que o carneiro começou a botar moedas de ouro pela boca. Ui! O dono do hotel, vendo aquilo: esse carneiro vai me deixar rico. E no meio da noite, quando o menino dormia, ele foi lá, pegou o carneiro mágico e colocou um que não era mágico no lugar. O menino, quando acordou, voltou correndo para casa. Mãe, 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 benção, mãe, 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 agora, mãe, nunca vai faltar dinheiro, mãe. Eu ganhei um carneiro mágico. Quer dizer, quer ver, mãe? Quer ver? Ó, ó, ó. Dinheiro, carneiro! Dinheiro, carneiro! E o carneiro só fazia: mé, mé, mé. Dinheiro que era bom? Nada. Menino pegou o carneiro e voltou lá na casa do Vento Norte para reclamar. Como é que é, seu Vento Norte? Isso não é, não é, não é carneiro mágico. O que é que eu vou dizer lá em casa para mamãe? O que é que eu vou dizer lá em casa? Olha aqui, menino.
Estão passando a perna em você, porque eu lhe dei um carneiro mágico, sim, senhor. Pois agora eu vou lhe dar um último presente. Eu vou lhe dar uma bengala mágica. Eu vou te dar essa bengala. Quando você estiver passando por algum sufoco, você grita bem forte: socorro, bengala! Que ela vai te socorrer. Agora vá e não volte nunca mais. O menino, que era bobo, mas nem tanto, já estava desconfiado do dono daquele hotelzinho. Chegou, como sempre, exibindo o presente que havia ganhado. Só que dessa vez, ao invés de ir dormir, ele fingiu que estava dormindo. E quando o dono do hotel foi lá para pegar a bengala, um menino deu um grito: socorro, bengala, socorro! E a bengala começou a correr atrás do dono do hotel: socorro, bengala, socorro! Vai ter que devolver tudo, hein? Devolver tudo, tudinho, tudinho, tudinho. E o dono do hotel, sem saída, devolveu tudo, tudo, tudo que havia roubado daquele menino. E o menino voltou para casa. E o menino voltou para casa com o carneiro, a toalha e a bengala também. Feliz da vida com seus presentes. E essa história termina bem. Feliz da vida com seus presentes. E essa história termina bem. Igual a história de 2020. Tá difícil. Mas vai terminar tudo bem.